ainda não é para mim aquilo. Olha, se calma aí, bate com a frente ali naquela. Pensava que isto não era tão fundo. Eu pensava que não era tão fundo. Thank you.
altamente aquela trailer. Muito. E estas duas estão altamente. Yes. E yes. Esta é fodida, mas fodida do que parece. Mas é pequena. Não tens tempo. Mas é que tens que ver as vossas horas.